Ainda falta um jogo, mas o tom é de despedida. Eu tenho um sentimento muito grande de gratidão ao Santa Cruz, de gratidão ao nosso presidente, de gratidão ao Tininho, Jomar, Sandro, todas as pessoas que, né, me incentivaram, que me trouxeram para cá, que me deram uma oportunidade maravilhosa. Então, o meu sentimento é de gratidão. E por falar em despedida, a última partida do ano no Arruda não foi o que a torcida esperava. É, na verdade, a gente subiu esse ano, né? O intuito era permanecer, né? Mas como pintou a oportunidade de subir, a gente se iludiu, né? Mas agora, ano que vem, né? Não que os tricolores ainda sonhassem com acesso. Não, subir não tem mais chance. Eu tô ouvindo porque eu gosto do time, pra ajudar. Mas esperava pelo menos que o time não falhasse na defesa. Como nessa bola em que Alemão fez pênalti em Marquinhos. O próprio Marquinhos cobrou bem e balançou as redes. 1-0 Avaí. O torcedor também tinha esperança que o Santa perdesse menos gols. Foram várias chances. Uma com Tony, quer dizer, duas. Mais duas com Léo Gamalho. O artilheiro tricolor parou no goleiro Wagner. Danilo Pires passou perto de um golaço. E quase faz de cabeça também. De bonito mesmo, só essas defesas do goleiro Fred, evitando uma derrota maior. Por que Fred no gol? É que para ficar pior, o ídolo da torcida, Thiago Cardoso, saiu de campo com a suspeita de uma lesão séria no joelho. É, pros tricolores, o ano do centenário tá mesmo na hora de acabar. Nós sempre esperávamos mais porque nós viemos de um tricampeonato, né, com jogadores de base. E quando consegue trazer algumas peças que a gente espera que melhore a equipe joga desse jeito. Não podemos culpar o técnico de forma nenhuma, até porque eles estão com 3 meses de salário atrasados. Então ninguém fica satisfeito numa situação dessa. E o torcedor tem que ser respeitado. Isso não existe. Porque esse time do Avaí não é time. Me desculpe eu estar dizendo isso do Avaí.